Quinta-feira, dia oficial de Ivan Jamelo. Toda trabalhada no vermelho. Tá poderosa, hein, gata? É porque o dia tá muito nublado. Aí a gente põe cor. Põe cor. Pois é, eu tô meio sóbria hoje. É, você tá meio céu. Já. Então, céu com nuvens, porque eu tô azulada. Tá. Pois é, eu adoro carregadas. Azul, minha cor favorita. De chuvas. De chuvas. De boas novas. Ai, tão ótimo. Tá maravilhosa hoje, hein, Vanja? Obrigada. Vanja, chegando pra desburocratizar a burocracia do negócio. É, nós estamos falando agora sobre o que todos os proprietários, às vezes, vão vender o imóvel, ou quem está comprando o imóvel, discute na hora de ir lá para o cartório lavrar uma escritura. Pois é, né? Ô, partezinha chata, é né? É chata. A parte que nos interessa é só o caminhão da mudança. É, porque na hora que você faz o cálculo da compra, você já tem automaticamente fazer o cálculo da despesa com os cartórios. Mas a gente desconsidera, né, Vânia? A gente não leva isso não leva na em conta. Não. É. Aí tenta negociar o preço da corretora, tenta negociar outras coisas. Porque cartório não tira um centavo. Não. É irrenegociável. É exatamente isso que nós vamos conversar hoje. Por quê? O cartório não é que ele tem uma margem que ele pode te dar de desconto, sim, se o pagamento for à vista. Mas a gente tem um outro problema aí que a gente acaba enfrentando. O que, que é? A gente tem uma cobrança de cartórios diferenciados por regiões. Porque quem que determina isso é o Estado, o nosso governador que vê essa questão da tabela. Há uma lei. Olha, eu achei que era padrão no país. Não, não é. Então, por exemplo, tem muita gente, não sei, né? Não quero entrar no mérito da questão da nossa cidade, do estado. Mas tem muita gente que escolhe lavrar uma escritura numa das nossas cidades vizinhas, que seria do estado de São Paulo. Porque às vezes chega a ser 58% a menos. Meu Deus, muita diferença. É. E a gente que é corretor de imóveis, a gente acaba se confrontando com isso. Por quê? A gente cria um relacionamento com os cartórios, né? A gente, por exemplo, eu que estou 18 anos, a gente chega a ter um relacionamento com os cartórios, sim, né? Isso eu tô dizendo, cartório que lavra escritura. O registro, de qualquer forma, eu lavro uma escritura no estado de São Paulo, eu sou obrigada a vir no domicílio do imóvel para registrar. Não tem como eu registrar lá no cartório do estado de São Paulo, no registro de lá. Porque o domicílio do bem é na outra região. Mas a gente acaba tendo que... os clientes falam assim, vamos fazer uma cotação? A gente faz a cotação. E aí, um fala para o outro, né? Não tem como a gente esconder essa situação. Ainda mais agora com esse negócio de internet, todo mundo conversa com todo mundo. Então, assim, o que que se torna uma situação com dificuldade? Quem tem condições atravessa a ponte e vai lavrar em outra cidade, pagando uma diferença que chega a esse absurdo que você acabou... significativa. Significativa. Ô, Vanja, vamos começar do começo. O que que é taxa de registro de imóvel? A taxa de registro de imóvel é uma taxa que você recolhe, tem uma tabela, né, que a gente é obrigado, o cartório é obrigado a seguir, porque existe uma lei dos cartórios, todos os cartórios, né, que fazem, que fazem esse serviço. É uma taxa que a gente acaba recolhendo, são várias taxinhas que atende o Estado, uma parte de Receita Federal, uma parte municipal, é onde tem, a gente não tem, por exemplo, vamos citar uma coisa para vocês entenderem, quando a gente paga a luz, a gente não tem um monte de taxas, sim, ali, é a mesma coisa, é onde compõe o valor de uma escritura. Certo. Entendeu? Então, assim, tem a taxa do cartório de lavrar a escritura, que seria a composição de todas as taxas, então tem uma segmentação. Então seria recolhimento para o Estado, recolhimento Receita Federal, recolhimento não sei o que, recolhimento municipal e vem. Se eu for entrar nas siglas de cada um... Fica até amanhã. A gente, porque não explica, não adianta só eu falar da sigla se eu não explicar a justificativa do recolhimento dela. Então às vezes tem uma beira em torno de 2 a 3%. Certo. Vamos dizer assim. Além disso... A gente tem que, então isso seria o serviço do cartório. Uhum. Depois nós vamos para o registro, que é onde também tem a taxa do serviço do registro, que também divide-se em subtaxas para compor esse valor. Então se a gente somar
isso tudo. Eu vou dar um exemplo, tá? Eu tô lavrando uma escritura que nós chegamos ao valor de 100 mil. Aqui em Três Lagoas, vou falar já a real, tá? Isso não dá pra gente esconder. Aqui em Três Lagoas ficaria 4.485. Aí o cliente já lavrou escritura numa cidade vizinha no estado de São Paulo, então ele tem o conhecimento. Eu apresentei o valor de Três Lagoas e lá ficou 2.432. E o que é 100 mil que você falou? O valor do imóvel. Certo. A gente se baseia, outra coisa, tá, Tati? Essa tabela, ela tem uma fração de 0 a 5 mil, de 5 mil a 10 mil, de 10 mil a 20 mil, e vai indo, sabe? Então, o imóvel, ele entra nessa predominância de valor. Se eu estiver fazendo um imóvel de 100 mil, eu vou entrar nessa linha dos 100 mil, que é de 50 mil a 100 mil, certo. Eu estou dentro de uma faixa de valor de escritura. Porque foi assim que o nosso governador, vou falar de Mato Grosso do Sul, entendeu que ele teria que fazer essas faixas. Certo. Acima de 500 mil, já padroniza. Se eu tiver um imóvel de 500 mil até 1 milhão, isso não vai alterar mais. Uhum. Ela fica já, até 500 mil vai ser sempre o valor bem cobrado. Uhum. O que acontece quando a gente declara, a gente tem que falar sobre, não é tão simples eu chegar aqui e explicar sobre esses valores, porque demanda várias situações. Que nós já até discutimos nos outros programas, que é o valor da avaliação do imóvel, que a prefeitura tem que compor esse valor e tal. E vai também do caixa do cliente, né? Se eu tenho meu dinheiro totalmente declarado e eu estou comprando por um valor real, não tem por que eu esconder. Uhum. Mas tem gente que esconde para baixar as taxas de lavrar a escritura e de registro. Porque quando você declara lá na escritura que você está pagando, tipo, R$500 num terreno, esse valor já é declarado para a Receita Federal. Você está declarando. Então, o registro também vai ser baseado nisso. O que é que eu fico assim... É difícil de explicar, porque muita gente não convive com isso. No primeiro contato é quando compra um imóvel. Sim. Então, patina em entender toda essa despesa. Agora, quem já viveu a primeira experiência, já entende e já faz a escolha, que é no caso desse meu cliente. Ele está comprando um terreno, a avaliação da prefeitura foi 100 mil, uhum. A compra também gerou em cima de 100 mil, não tem por que ele fugir de nada, ele vai pagar à vista. Então, nós estamos fazendo toda a documentação em cima dos 100 mil. Está declarando que o que ele está pagando, é o valor que ele está declarando lá na escritura. Então, as taxas vão ser em cima dos 100 mil. Então, nós estamos dentro de uma faixa que já vem um pré-valor já ali estabelecido, onde agregou outros serviços. Uhum. Entendeu? Certo, deu para entender ou não? É muito burocrático. É muito burocrático. É muito cheio de pormenores. Como eu falo, nós brasileiros, a gente paga imposto desde a hora que a gente acorda. Abriu o olho, verdade. Ô, Vanja, mas você falou, né, que a gente começa a ter esse contato na compra do primeiro imóvel. E de fato, né, a gente não vai... ter interesse não. Por algo que nunca antes foi preciso. Mas aí, com relação ao primeiro imóvel, a taxa de registro para quem está comprando o primeiro imóvel, ela é diferenciada? Ela é diferenciada. Por quê? Porque o governo, ele tem um incentivo de você fazer o financiamento, que aí gera... Receita. Então, é assim, o banco... Vamos falar de caixa econômica. Vamos falar de indústria. O banco, ele gera o crédito habitacional... Onde o primeiro imóvel, ele vem atribuído de várias vantagens, né? Porque aí a Caixa Econômica, ela entende que é um complexo negócio. Vem lá da construção, que gerou serviço, que gerou isso, que gerou aquilo, para chegar no consumidor final. Então, o primeiro imóvel, quando vai para a habitação, você tem desconto tanto no ITBI, que é a transmissão do bem, saindo do dono, do empreendedor, para você, que é junto à prefeitura municipal, você tem 50%, então você pagar 2% de ITBI, você vai pagar só 1%. E lá no registro, você tem 50% de isenção sobre o preço do registro final. Outro detalhe, os bancos, eles têm um contrato que tem força como uma escritura.
Então você não passa pelo cartório. O próprio contrato que tem lá suas milhões de páginas, onde você está assumindo a sua dívida, né? Que é a promessa que você vai ter para pagar naqueles 420 meses, ele já tem força para ir direto para a prefeitura recolhe o TBI, que é a transmissão do bem, de um para o outro, e depois já segue direto para registro. Nossa, acaba sendo uma economia expressiva. Não, não. Não, no fim de tudo, não, o ITBI. O que gera aí é que você não vai pagar para lavrar a escritura, mas você vai ter que pagar as despesas dentro ao banco com o contrato. Mas são menores. Nos bancos do governo, essa taxa é menor, nos contratos. Nos bancos privados, eles cobram avaliação junto com o contrato. Então, está numa média de 3,200 a 3,5, dependendo do banco privado. Porque ele já embute a avaliação, que é o prestador de serviço, que vai lá avaliar o imóvel para ver se o banco se concorda com o valor daquele imóvel para ele comprar a dívida. Porque, na verdade, o financiamento assim, é o banco comprando para você e você com a promessa de pagar para o banco. Isso. Ou talvez os seus herdeiros. Aí vai, vai passando. Se a gente vai não passando. É eterno, 420 meses. Rapaz, é tempo, hein? Mas tem um detalhe que eu gosto de afirmar. A gente acha que é muito tempo, que tem toda essa despesa onerosa e tal. Só que se você passar e começar a perceber, tem gente que paga aluguel há um tempo de 7, 8 anos e poderia já estar dentro do seu próprio imóvel. Exatamente. Mas a gente vai trazer essa conta qualquer dia aqui no programa. Vamos, é interessante fazer. Vanja, obrigada, viu? Nada. Ó, te espero quarta que vem. Se der saudade desse rosto bonito, dessa mulher maravilhosa, dessa simpatia, você já sabe. Eu queria falar um negócio. Pode falar um negócio. Amanhã tem um live. Amanhã é quinta-feira, véspera de feriado. Isso, até que live no arroba Vanja Mello. No Instagram, sobre a anistia que a prefeitura está proporcionando para as pessoas que querem regularizar o imóvel. Nossa, você queima cartucho? Essas coisas tem que trazer aqui no programa. Tô brincando. Não, aí na outra quarta-feira eu vou repetir. A gente desdobra. Desdobra mais ainda esse assunto. Então tá, então amanhã você começa. Amanhã eu começo. E aí só que na casa sua que você... Exatamente, aí a gente põe o ponto final. Exatamente, então, tá, essa é a intenção. Qual que é o horário da live? Amanhã às 4h05. 4h05. Horário Mato Grosso do Sul. Olha a pontualidade, assim. É bom que 4 da tarde acabou a casa sua, ele não vai disputar a audiência então, ali. Tá bom. 4 da tarde, 4h05. Exatamente. Na live do Instagram da Vanja. E vai ter uma convidada, que é uma arquiteta, que onde ela vai também desdobrar toda essa questão da burocracia da papelada. Pois vou acompanhar, vou interagir. Legal. Vou mandar minhas dúvidas lá também. Ótimo, vou adorar. Combinado, Vanja. Então até amanhã na live e até quarta que vem aqui em casa. Beijo pra você. Beijo pra todos. Vamos fazer uma pausa? Na volta tem Mari Help. Manda aqui na live pra você acompanhar o ovo de Páscoa. Manda selfie no WhatsApp pra você concorrer ingresso e ovo de chocolate também. Eu vou, mas eu volto. É bem rapidinho, fica por aí.